E aí, então, né, Carol, é tapa na cara todo dia. Mas isso não me impediu. Eu vivi mais de 2 anos em depressão. Na verdade, a vida não é questão de merecimento. É emoção. E eu fazia, porque era uma coisa que eu gosto. Se você começar a se visualizar, a sua mente, ela só conquista aquilo que você visualiza. E todas as vezes que eu pensei em desistir desse projeto... Quantas meninas? Oi, Ramon. Oi, Drago. Fala, galerinha do canal da Dragon. Tudo bem com vocês? Olha o tanto de mulher bonita que temos hoje no nosso vídeo. Mais uma gravação do nosso projeto Transformação com a Dragon. E hoje o vídeo é especial, porque hoje nós selecionamos algumas das meninas que estão sempre interagindo. Algumas delas mandaram vídeos para participar, para estar no lugar da Amanda, que foi a escolhida. E a gente vai contar um pouquinho da história de cada uma, qual que é a relação, como anda a vida fitness, se a vida fitness existe ou se ela ainda tá ali, ó, submersa. Mas a gente resolveu escolher essas lindas que estão aqui com a gente pra contar um pouco da história pra vocês. E depois vai rolar treinão, né? Mas como eu sou boazinha, né, Carol? Eu falei, vamos gravar primeiro um bate-papo, conhecer elas. Depois a gente faz o treino, que é lógico que não tem bate-papo depois do treino. Boazinha. Acompanhem depois da vinheta. E eu tava esperando parar de falar porque eu já tô querendo limpar o bigode. E o Ramon filmando cada vez mais perto. Gente, tá difícil segurar a emoção aqui, ó. Elas estão muito emocionadas, tá? Então, uma por uma agora, pra fazer uma apresentação rápida pra vocês, porque eu tenho certeza que quem tá aí assistindo queria estar aqui. Muitas das meninas queriam estar aqui. Se não botaram então... fé, né, que a gente ia convidar. Então vocês imaginam que elas estão nervosas, mas elas vão contar um pouquinho aí da história em breve, 1 minuto. Cada uma. Não, câmera corta, tá? É, ok. Olá, Brasil! Meu nome é Carla Mendes, eu tenho 28 anos. E a minha vida fitness se resume em 5 meses, porque eu vivi mais de 2 anos em depressão. E graças a uma reviravolta enorme na minha vida, eu parei de fumar, comecei a treinar e hoje eu tento fazer dieta direitinho. Sigo as duas, sigo o canal da Drago. E pra mim é uma inspiração muito grande, eu tô muito feliz de estar aqui. Antes de passar pra próxima, o exercício físico te ajudou a sair da depressão? Ajudando. Completamente. Foi o ponto principal, foi o que fez. E a alimentação também. Sim, é, o estilo de vida em si, é, né? O exato, treino, a dieta. Mas o treino, o sair da cama e fazer algo, mudou minha vida. Muito bem, parabéns! Oi, gente, meu nome é Eveline, eu tenho 34 anos, 2 filhos. E há uns 2, 3 anos atrás, eu comecei a pesquisar na internet, assistir vídeos e segui muitos atletas. E fui aprendendo a fazer uma alimentação mais saudável, fazer exercício. Eu controlava a alimentação através de aplicativo no celular, os macros e calorias. Uma minha cara consegui de indignada, resultado. Glucose. Como assim? Até que ficou platô, né? Não conseguia mais, mas não parei, não desisti. Até que finalmente eu consegui. Pode contar! Depois de 8 meses pode na pode fila contar. De espera, eu consegui uma vaga com a Carol. Não, é emoção. Olha, ela não tá aqui por minha causa, tá? Até porque não fui eu que escolhi as meninas, tá? Não tem nada, não tem nem rebolado, tá? Não tem. Ela queria muito conhecer a Aline. Foi Deus. Muito, muito, muito conhecer a Aline mesmo. Ela merece estar aqui. Apesar de ser minha paciente há mais de 1 ano, tá? É, até por isso eu não me candidatei ao projeto, porque eu já passava com a Carol, então eu não achei justo tirar a vaga de outra pessoa que precisasse mais, né? Não é isso. Arrasou! Vai, Amanda, se apresenta. Oi, Brasil. Então, meu nome é Roberta, eu tenho 28 anos, eu sou de uma cidade do interior de Minas Gerais chamada Senador Cortes, com 2 mil habitantes. Eu sempre gostei de educação física, de me alimentar melhor. Eu não sei nem quanto tempo isso vem na minha vida, porque é desde criança. Pra vocês terem ideia, as minhas brincadeiras de criança era fazer polichinela, era fazer... Não sei, pra vocês terem ideia, como na época minha referência não tinha internet, e pra ir no médico, a gente tem que ir numa cidade chamada Juiz de Fora. E eu sempre pedi a minha mãe... As emoções estão aflorando. Passar em banca e pegar, comprar revista de musculação, pra mim poder ler. É... Ver nesse mundo que pra mim era distante. Calma. Agora você tá perto, senhora, você tá do nosso lado. Olha, agora só ela tá como falando tá pra um dos maiores canais. 700 mil inscritos. Fitness.
do YouTube. Olha tá só. Bom, vou respirar. Olha só. Respira. E na minha cidade não tinha academia. Eu vim embora pra cá, pra Mauá, tem 4 meses. E agora que abriu a academia lá. Só que eu era daquelas pessoas que sempre gostava, não gostava de ficar parada, que eu praticava corrida, já ganhei várias corridas, já comprei um saco de cimento para fazer barra, para fazer halter, e eu fazia, porque era uma coisa que eu gosto. E eu sempre acompanhei essas duas aqui, sempre acompanhei o canal da Drago, e eu falava, um dia eu vou conhecer elas, um dia eu vou, e eu tô aqui! Eu falo assim pro pessoal que me acompanha, tem que tomar cuidado com o que pede pra Deus, que ele escuta. Deus realiza. Aí depois você não sabe, como fazer a coisa continuar acontecendo, porque você pediu, ele realizou, entendeu? Você pediu, tá aqui perto, ó. E uma tá mais coisa perto, que eu quero falar também, é porque eu falava sempre pras pessoas, um dia eu quero ser uma atleta, eu quero subir no palco, mas eu ouvi de muitas pessoas, até de meus amigos mesmo, Roberta, mas como que você vai conseguir isso? É que nem academia tem. Será que você vai conseguir isso mesmo? Será que você consegue? Só que as pessoas subestimam muito o sonho da gente. Mas eu tô aqui pra mostrar que eu vou conseguir e que eu consigo, que você consegue também. Você já conseguiu! Essa é pros amigos que duvidaram. Eu ia falar que amigo é meu. Né? Mas eu não posso. Calma, geminiano. Eu falei ovo da galinha, ovo. Melhor segundo calma, geminiano. Eu não queria me emocionar, mas foi difícil, porque isso é um momento que eu sempre põe quis. Põe pra fora, amiga. Não tem problema. Foi você emociona. Isso é bom pra galera. Isso é bom porque tem gente que tem acesso a tudo. Eu sempre falo isso no meu Insta, né? E no consultório também. Tem gente que tem acesso a tudo. Tem condição financeira, inclusive, de fazer a melhor, treinar na melhor academia, com os melhores personagens, o melhor educador físico, a melhor nutricionista, comer os melhores alimentos, tomar os melhores suplementos e não faz o que precisa ser feito. Ah, e uma outra coisa que eu queria falar. Para um desses meus sonhos também é ser uma profissional de educação física. E eu tô conquistando isso. Tô no meu 6º período. Aê! E vou chegar lá. Oi, meu nome é Luísa. Há 2 anos atrás eu enfrentei uns problemas pessoais que me fizeram descontar na comida todas as minhas frustrações. E com isso eu ganhei 10 quilos. Só que assim, para algumas pessoas 10 quilos pode não parecer muita coisa, mas para alguém da minha altura foi o suficiente para me deixar com danos permanentes no joelho. Tive problemas de deficiência de vitaminas, então eu sofria muito com... os meus membros ficavam adormecidos com frequência. Eu tive vários problemas de saúde. E aí um dia eu falei, não, chega. Eu vou retomar as rédeas da minha vida. E eu comecei a fazer academia em casa. E com a academia em casa eu consegui perder 6 quilos. Depois, com as academias fechadas, né? Então eu tive que fazer treinos em casa. E eu segui depois que as academias abriram. Estou aqui, já perdi 10 quilos e estamos aqui. Sigo a Dragon. A Dragon foi essencial, né, na minha vida nesse momento. Eu juntei uma graninha, comprei alguns suplementos, tomava Black Viper todo dia. Todo dia. Saía tremendo? Gosto. Saía tremendo. Black Viper é punk, gente. Mas, cara, me ajudou demais. E, nossa, de verdade, tá aqui hoje é a realização de um sonho pra mim. Muito bom. Muito bom. Pois eu quero que cada uma fale qual que é o suplemento favorito. Meu nome é Tainara, tenho 22 anos. Minha relação com os esportes, esse tipo de coisa, ela sempre foi muito boa. Desde criança eu sempre pratiquei esporte, sempre gostei bastante. Mas um pouco mais de 2 anos eu perdi o meu pai, né? E foi o suficiente pra eu não ter forças pra cozinhar e pra fazer aquilo que eu mais gostava. Então foi um período bem difícil da minha vida, em que eu descontei tudo na comida. E aí logo depois eu segui algumas blogueiras que tinham aqueles desafios. Carol, não me mata. Fiz o desafio. Ah, achei que tava falando... Eu tava falando... Aqueles desafios. E aí, aqueles desafios de finais de ano. Então eu me restringi bastante nesse período e acabei emagrecendo, emagreci errado, eu sei. Depois eu comecei a seguir o canal da Dragon. A Carol foi a primeira pessoa que eu segui do time. E aí, então, né, Carol é tapa na cara todo dia. E aí. Tiro porrada e bom. Exato. E aí eu acompanhei o primeiro desafio da Andy, né? Aí sim que eu comecei de perto a acompanhar a Dragon e a todo o conteúdo que eles têm. Depois comecei a seguir a Aline. E aí eles lançaram o desafio de transformação da Amandinha, que pra mim foi a virada de chave real. Porque eu me inscrevi nesse desafio pra ser a pessoa que foi escolhida. Antes mesmo de sair o resultado, eu pensei comigo mesma que se eu não fosse a pessoa escolhida, eu me frustraria muito. E aí eu deixaria qualquer coisa de lado e me desanimaria, né? Eu não teria um compromisso comigo mesma. E antes de saber o resultado, eu
vi ali minhas finanças, o que eu poderia fazer por mim, sem o apoio da Drago, e aí eu vi que eu poderia marcar um nutricionista, né, que seria o que eu teria condições no momento. Saiu o resultado, eu não fui a escolhida de fato, mas fui na consulta do nutricionista na semana seguinte e decidi fazer o desafio por mim mesma, com as dicas das meninas, todas as dicas do canal, aproveitei todo o conteúdo gratuito que eu poderia e fiz o desafio. Perdi gordura, ganhei massa muscular e tô aqui com elas hoje. Eu falei que eu participaria desse desafio de alguma forma e estou aqui. Então isso é muito gratificante pra mim, porque a mamãe orgulhosa lá atrás, de algum jeito o meu esforço foi o suficiente pra estar aqui com ela. Essa é minha filha. E pega no meu pé também. Tá vendo só? Entregar a nossa vida na mão de outras pessoas, porque a gente tá aqui, a gente dá o nosso sangue, faz tudo com muito amor, com muito carinho, com muito cuidado, pra levar o nosso melhor pra vocês. Mas a gente consegue ajudar, às vezes, 2, 5, 10% do que a gente gostaria. Só que a gente faz alguma coisa, a gente quer que vocês absorvam isso, que vocês consigam pegar alguma coisa do que a gente passa. Nem que seja só a motivação, nem que seja só aquela luz no fim do túnel, entendeu? E às vezes a gente tá tão no fundo do poço que a gente realmente se entrega e fala assim, não, eu só vou se fizerem por mim, praticamente, entendeu? Se a gente pudesse, a gente com certeza chamaria todas que se inscrevem. Com certeza absoluta, porque na verdade a vida não é questão de merecimento, mas às vezes a gente conta com a sorte. A Amandinha teve sorte, a Andy teve sorte, e talvez por sorte, por Deus, pelo universo, pela gente. Direção do sol, pela lei da atração, vocês estão aqui hoje. Existem outras meninas que vão estar nesse momento assistindo o vídeo e vão estar frustradas por não estarem aqui. Vão se sentir como você se sentiu, talvez. E faz parte que isso sirva de motivação pra vocês entenderem que tudo é possível, desde que a gente se coloque como protagonista, assuma nosso papel sobre nossa vida e controle as outras coisas ao nosso redor. E não que as coisas nos controlem, tá bom? E principalmente no caso da Roberta, que ela disse da onde ela veio. Eu me identifico muito com pessoas assim, né? Pra quem conhece a minha história. Que é muito... Às vezes a gente acha que é distante, só que você só vai conseguir conquistar qualquer coisa, tá, gente? Seja no físico, seja no seu trabalho, qualquer coisa. Se você começar a se visualizar, a sua mente, ela só conquista aquilo que você visualiza. Então não adianta, ai, um dia se eu gravasse com as meninas. Meu, você tem que se ver com a gente. Você tem que... Não, participo, assisto os stories, assisto os vídeos do canal do YouTube. Você tem que se imaginar aqui dentro. Porque assim, dá pra realizar e qualquer pessoa pode, qualquer pessoa. Muitas vezes, alguém que tem essa oportunidade, que tem a canal de nutricionista, tem eu como treinadora, tem a suplementação da Dragon e coloca tudo a perder. E não corre atrás. Então você precisa fazer por pra você. Ficar chateado pra mesmo, essa cara precisa servir. Eu quero falar. Sério. Eu quero falar sobre isso. Então, eu queria falar também, né, o meu relato com a participação das meninas no projeto. É uma relação de amor muito grande. Porque em diversos momentos eu pensei em desistir, em diversos momentos eu não estive bem. Eu tenho muitos problemas pessoais, assim como todo mundo. E todas as vezes que eu pensei em desistir desse projeto, eu entrava no Instagram e via lá uma mensagem dela. Eu já recebi mensagem de tipo, muita gente que tá participando, tá acompanhando. E nesses momentos essas pessoas motivavam, sabe? Falava, ai, hoje eu consegui levantar da cama pra fazer um cardio. Ai, eu emagreci alguns quilos, eu tô fazendo dieta. Sabe? Vendo que o projeto está de fato impactando a vida das pessoas. Então, tá sendo muito importante, muito especial. E eu queria agradecer muito, muito, muito cada um de vocês que acompanha e apoia a gente de coração. É isso, gente. Inclusive, Carol, eu guardei meu dinheiro para fazer sua consultoria. E tá, as vagas estão encerradas, não tô entendendo. Eu vou te dar uma consultoria. Ai, por favor. E eu só vou parar de te dar se você parar de ter resultado. Tá bom. Combinado? Combinado. Tá bom. Gente, eu quero falar uma coisa pra você, como ela falou sobre a lei da atração, sobre você se visualizar fazendo aquilo. Meu primeiro contato com a Dragon Pharma foi com o canal dos Estados Unidos, né? Vendo a Barra da Bieva, minha musa fitness maior, treinando. E eu, desde que eu ficava olhando só ela, eu não sabia nem que tinha o canal do Brasil, né? Eu ficava só olhando ela. E eu já pensava, um dia eu vou estar gravando com eles, eu vou estar treinando com eles aí. Até que achei as duas aí, fiquei super inspirada, porque do Brasil, né, então é mais perto. E aí, enfim, mais fácil mais realizar. Palpável, né, gente? E aí, quando eu vi a Mandinha ganhando... escala, né? Eu não vi quando tava aberto o concurso. Eu só vi quando ela ganhou. Falei, perdi, cara. Aí eu, mas tudo bem, vai ter outra. E eu fui assistindo. Assim, tem que pensar, muito bem. Então eu fui assistindo e cada vídeo eu pensava, eu vou um dia ser eu aí. E aí, então, foi isso. E eu estou aqui.
Ó, oh, rapidinho, precisa do microfone pra falar qual que é o suplemento favorito de cada uma delas, da Dragon? Ó, oh, vou começar por mim. Eu sou a viciadinha do Black Viper, todo mundo sabe que sou viciada. 15 cards por dia. O meu é o Black Viper, tipo, ó, gosto de todos, mas tipo, colocar no top 1, o Black Viper. O meu Venom. O meu Black Viper. Venom, com certeza. Nossa. Quem sabe qual que é o meu? Neuromorph. Ah, boa! Você me acompanha. Eu vou de Venom. Olha, eu amo o Venom. Eu fico mais louca que o Batman. Olha, eu vou sincera, ainda não tive condições de comprar. Porém, eu aproveitei a promoção com o cupom da Carol na semana passada e tô com um combo lá. Então, vou aproveitar e vou experimentar muito bem. Primeiro. Depois vai ter que me mandar um feedback. Faço resenha depois. Pra gente repostar, muito bom. Muito bom. A Carol vai fazer um treinão hit. Que a gente... A Carol vai fazer um treinão agora no próximo vídeo. No meu contrato? Não consta treinos. Apenas suporte caso as meninas precisem, entendeu? Eu fico ali. Água. Eu fico ali segurando as bolsas, dando a água, entendeu? Uau, eu massagem nas costas. Enfim, o que precisar, tô aqui, entendeu? Inclusive, eu tô vendo muitos comentários pedindo um treino de vocês duas. Que... Eu acho, por favor. Eu imploro. Eu também gostaria. Não, na academia, vou dar um boi pra ela, que a Carol não é muito apta aos treinos ao ar livre, mas na academia, então, a gente faz. A cara a gente faz dela um treinão. Gente, vocês não assistiram meu vídeo fazendo hit com a Andiara e com a Lili? Quantos assistiram? Só por... Não, eu não assisti. Eu assisti. Não. Então, por favor, ficou se você conseguir, eu sei que você consegue, Ramon. Pode pôr, já tá jogado na internet, ninguém vai tirar nunca mais, né? Falta só um trechinho de eu tentando fazer polichinelo. É, por isso, não, a gente vai fazer por o vídeo. Que o povo do CrossFit o vídeo usou. De treino que vocês estão pedindo com a Carol. Nós eu não tinha coordenação pra fazer polichinelo. Eu fiquei uma semana com o joelho doendo, pensando, meu Deus, onde eu tô? Bom, a Carol não vai participar do próximo, mas no próximo vai ter agora um vídeo de treino. Esse aqui vou é participar, tô, ó, aqui na motivação com elas, vou dar todo o suporte pra Aline acabar com a vida delas. Passada. E você que está assistindo esse vídeo, meninas que não gostariam é de estar aqui, não deixa é um comentário. Comenta aí qual o suplemento que vocês mais gostam, que é o seu suplemento favorito da Dragon. Não esquece de curtir esse vídeo, ativar o sininho das notificações. Se você tá passando do nada nesse vídeo, não é inscrito no canal, já se inscreve. Compartilha esse vídeo, clica na setinha, manda pra todo mundo, manda pras amigas. E quem sabe no próximo vídeo com convidadas, não pode ser você que tá aqui, hein? Então, ó, um beijo, beijo das girls. Que agora vai rolar treinando, ninguém próxima. Vai mais estar sorrindo desse jeito. Ai, Deus.